Saudações líricas, poéticas e enfáticas a você que nos acompanha e que interage conosco pelos vastos confins da web. Eu sou Hélio Baragatti, este é o Sala de Poesia e se você que está assistindo a esse vídeo ainda não se inscreveu no nosso canal, por favor se inscreva, dê o seu like, ative o sininho das notificações, curta, compartilhe, divulgue, multiplique o nosso conteúdo para que os algoritmos do YouTube possam nos indicar a mais pessoas e para que a gente possa continuar falando sobre poesia e alcançando um número cada vez maior de pessoas, um número cada vez maior de amantes desta nobre arte que é a arte da poesia. Hoje, nesta edição número 64 do nosso Sala de Poesia, nós vamos falar sobre os rios, sobre como os rios são interpretados, cantados, mencionados, como eles são absorvidos por essa arte, pela poesia, porque eles não poderiam ficar de fora da poesia, dada a importância que eles têm nos mais variados aspectos. Há rios que adquirem contornos praticamente sagrados, como não falar, por exemplo, do Nilo para os egípcios. A civilização egípcia floresceu às margens do Nilo. O Ganges para os hindus, o Jordão para Israel, para o Oriente Médio. A gente não pode se esquecer, por exemplo, que a Jordânia se chama Jordânia por causa do Rio Jordão. Não podemos nos esquecer da importância histórica que o Jordão tem para os cristãos, por exemplo, uma vez que era lá que São João Batista realizava os seus batismos, tendo batizado inclusive Jesus Cristo. Não podemos nos esquecer também aqui no Brasil do Rio Paraíba. Foi no Rio Paraíba que se encontrou, que os 3 pescadores encontraram a imagem de Nossa Senhora Aparecida. Há rios que dão nomes a países também. Nós falamos aqui do Jordão, no caso da Jordânia. Em África nós temos, por exemplo, o Níger. O Níger dá nome a 2 países, ao próprio Níger e à Nigéria. Nós temos o Congo, que dá nome a 2 países e uma província. Nós temos o Congo, propriamente dito, a República Democrática do Congo, que já se chamou Zaire, e temos também a província do Congo, que fica em Angola. Temos cidades que devem seus nomes a rios. Temos, por exemplo, São Luís do Paraitinga. Paraitinga é um rio. Temos São Miguel do Araguaia. Araguaia é um rio. Temos cidades como Muriaé. Muriaé é o nome de um rio. Santa Cruz do Rio Pardo. Rio Pardo é um rio. Temos outras várias. Temos estados no Brasil. Nós temos o estado do Tocantins. O rio Tocantins é muito anterior ao estado do Tocantins. Então, os rios têm essa importância também. Os rios têm uma importância mitológica. Se vai, por exemplo, à mitologia grega, tem-se os rios que separam o mundo dos vivos do mundo dos mortos. Tem-se o próprio mundo dos mortos circundado por rios. Quando alguém deixa o mundo dos vivos, segundo a mitologia grega, e vai para o mundo dos mortos, ele é conduzido por um barqueiro, Caronte, se não me falha a memória, por um rio que, se não me falha a memória, se chama Aqueronte. Então, os rios fazem parte da mitologia. Se vai, por exemplo, à Divina Comédia de Dante, no inferno de Dante tem rios, no purgatório também há rios. Para ele passar para o paraíso, para ele poder entrar no paraíso,
ele passa por um ritual que envolve rios, não é? Ele bebe das águas do Létis para se esquecer das coisas ruins que fez e bebe das águas do Eunoé para lembrar-se das coisas boas que fez. Ou seja, ele se purifica através dos rios. E os rios podem significar muitas coisas, né? Além da importância prática de nos abastecerem com as suas águas, né? Afinal de contas, a água que a gente bebe é água doce, não é água salgada, né? Os rios, eles têm a sua importância metafórica, eles podem simbolizar o curso da vida, eles podem simbolizar a passagem do tempo, né? Existe um livro do Mia Couto, escritor moçambicano, que se chama Um Rio Chamado Tempo, Uma Casa Chamada Terra, né? Ou Uma Casa Chamada Terra, Um Rio Chamado Tempo, não sei a ordem exata dos termos. Mia Couto visita frequentemente, né, os rios como metáforas da passagem do tempo, do curso do tempo. No seu livro Histórias Abençonhadas, de 1994, um dos primeiros contos, se não me engano, o primeiro, é um conto chamado Nas Águas do Tempo. E como nos esquecermos de Guimarães Rosa? Guimarães Rosa tem um conto belíssimo, antológico, que se chama A Terceira Margem do Rio, que inclusive acabou inspirando uma música linda do Milton Nascimento e do Caetano Veloso, que está no disco Chai, do Milton Nascimento, que, se não me falha a memória, é um disco de 1990, não tenho certeza absoluta se é 90, se é 91, mas é do iniciozinho ali da década de 90. E temos também, nós estamos falando já da literatura, né, da importância dos rios para a literatura, João Cabral de Melo Neto, constantemente ele fazia na sua poesia menção, ou faz, né, ele faleceu, mas a poesia dele não, né, faz menção aos principais rios que banham o seu estado, o estado de Pernambuco, os rios Capibaribe e Beberibe. Aliás, Capibaribe, inclusive, dá nome a um time, né, um clube, o Clube Náutico Capibaribe, que nós conhecemos como Náutico, é um time de futebol, né, um clube conhecido lá de Pernambuco, né? Ele também fala do Guadalquivir, que é o principal rio que banha a região da Andaluzia. Ele tem um poema chamado Sevilha em Casa, que é um poema que irmana esses rios, principalmente o Capibaribe e o Guadalquivir. Então é interessante a gente entender o hino nacional, por exemplo, qual é a primeira menção que o hino nacional faz? Primeira menção, a primeira imagem, né? Ouviram do Ipiranga as margens plácidas. O que é o Ipiranga? Um pequeno rio, né? Um riacho. Né? O riacho onde teria acontecido o grito da independência, né? E ele ainda fala das margens desse rio, margens plácidas. O que são margens plácidas? Margens mansas, calmas, tranquilas. Então, hoje, para a gente dar uma pequena amostra nesse vídeo de como os rios são importantes, os rios são importantes para a poesia, deixando bem claro, né, que para as outras coisas a gente já falou aqui, né, em outros aspectos, nós vamos fazer uma pequena amostra, dar uma pequena amostra com dois poemas. O primeiro, intitulado O Negro Fala dos Rios, um poema escrito pelo poeta norte-americano Langston Hughes em 1919, e um outro poema chamado Hidrografia, de autoria do escritor moçambicano Rui Quinópolis, escrito em 1959, publicado no seu primeiro livro, livro que se chama Reino Submarino. Fazendo duas menções rápidas antes de ir para a leitura desses poemas, né? Primeiro, esse tema dos rios já foi abordado mais superficialmente aqui no próprio Sala de Poesia, na nossa edição de número 6, lá no comecinho, quando eu falei sobre um poema que eu mesmo escrevi, chamado Um Rio Observa os Homens. E, segundo lugar, mencionar aqui também que o nosso próximo vídeo será um vídeo dedicado a Rui Quinópolis, o escritor moçambicano
Rui Manuel Correia Knopfli. Então vamos ao nosso primeiro poema, então, o poema de Langston Hughes. O Hughes dele não são os rios, né? O Hughes dele se escreve H-U-G-H-E-S, Hughes. Então vamos lá. O negro fala dos rios. Eu conheci os rios. Conheci rios tão antigos como o mundo e mais velhos do que o sangue nas veias humanas. A minha alma cresceu tão profunda como os rios. Tomei banho no Eufrates quando as madrugadas eram jovens. Construí minha cabana junto ao Congo, onde me embalei até adormecer. Olhei para o Nilo e sobre ele criei as pirâmides. Ouvi o canto do Mississippi quando Abe Lincoln o navegou até Nova Orleans e vi o seu curso enlameado transformar-se em ouro no pôr do sol. Eu conheci os rios, rios antigos e sombrios. A minha alma cresceu tão profunda como os rios. Temos aqui o poema de Langston Hughes, mencionando vários rios da história da humanidade. Eufrates, Congo, Nilo, Mississippi. Então, vários rios importantes por onde ele, o negro, em algum momento da história passou. Então, o poema fala dos rios e fala dos negros, fala da história dos rios e fala da história dos negros. O próximo poema, o poema do Rui Knopfli, ele é um poema de evocação de identidade. A identidade africana é evocada através dos rios africanos e dos nomes africanos que eles têm, em oposição aos rios da Europa, tão decantados, tão mencionados, tão citados. Os rios de África, segundo Rui Knopfli, permanecem virgens, misteriosos, ignorados, e a sua beleza permanece intocada e irretocável e totalmente natural. Vamos nos lembrar que esse poema foi escrito em 1959 e que Moçambique só se tornou independente em 1975. Então vamos ao poema de Rui Knopfli, que é um poema mais longo. São belos, o título, Hidrografia. São belos os nomes são belos os nomes dos rios na velha Europa. Sena, Danúbio, Reno, são palavras cheias de suaves inflexões, lembrando em tardes de oiro fino, frutos e folhas caindo, a tristeza outoniça dos chorões. O Guadalquivir carrega em si espadas de rendilhada prata, como o genil ao sol poente o sangue de Federico. E quantas histórias de terror contam as escuras águas do Reno? Quantas sagas de epopeia não arrasta consigo a corrente do Dnipro? Quantos sonhos destroçados navegam com detritos à superfície do Sena? Belos como os rios são os nomes dos rios na velha Europa. Desvendada, sua beleza flui sem mistérios. Todo o mistério
reside nos rios da minha terra. Toda a beleza secreta e virgem que resta está nos rios da minha terra. Toda a poesia oculta é a dos rios da minha terra. Os que cansados sabem todas as histórias do Sena e do Guadalquivir, do Reno e do Volga, ignoram a poesia corográfica dos rios da minha terra. Vinde acordar as grossas veias da água grande. Vinde aprender os nomes de Uanétese, Masimechopes, Massintonto e Sabiê. Vinde escutar a música latejante das ignoradas veias que mergulham no vasto, coleante corpo do Incomate, o nome melodioso dos rios da minha terra, a estranha beleza das suas histórias e das suas gentes altivas, sofrendo e lutando nas margens do pão e da fome. Vinde ouvir, entender o ritmo gigante do Zambeze, colosso sonolento da planura, traiçoeiro no bote como o jacaré acordando da profundeza epidérmica do sono. Para galgar os matos, como 100.000 búfalos estrondeantes, de verde espuma demoníaca, espalhando o imenso rosto líquido da morte. Vede as margens barrentas, carnudas do Punguê, a tristeza doce do Umbeluze, a hora do anoitecer. Ouvi, então, o lúrio, cujo nome evoca o lírio europeu, e que é lírico em seu manso murmúrio. Ou o rovuma, acordando exóticas lembranças de velhos coloniais navios de roda revolvendo águas pardacentas, rolando memórias islâmicas de tráfico e escravatura. Ah, ouvidos e olhos cansados de desolação e de Europas sem mistério. Provai a incógnita saborosa deste fruto verde, destes espaços frondosos ou abertos, destes rios diferentes, de nomes diferentes, rios antigos de África Nova, correndo em seu ventre ubérrimo e luxuriante. Está aí um pouco de Rui Knopfli e o seu Hidrografia, quando ele evoca a sua própria terra, a história da sua própria terra e a identidade africana, o sangue africano. Tudo isso através
do nome dos seus rios ou dos seus próprios rios, do curso que tantas histórias intocadas traz, que tantas memórias intangíveis apresenta. Essa foi só uma pequena amostra de como os rios passam pela poesia e de como o idioma da poesia aprende a falar a língua dos rios, ou de como a língua dos versos aprende a falar o idioma dos rios. Como esses dois cursos persistentes se entrelaçam, se abraçam e se fecundam, e se entendem e se interpõem, né? Os rios e a poesia. Espero, sinceramente, que vocês tenham gostado desse vídeo, que tenham apreciado esses poemas, esses autores, Langston Hughes e Rui Knopfli. Lembrando que Rui Knopfli será o tema da nossa edição de número 65. Encerramos então agora, nesse momento, esse nosso vídeo, essa nossa edição número 64, agradecendo a todos vocês que estão conosco, inscritos ou não inscritos, vocês que nos acompanham fielmente. Muito obrigado e voltaremos em breve com mais uma edição do Sala de Poesia.